91, 91, 86. Vai? Já avisei que vai dar merda isso. Ah, vamos, vamos. Já sou... O cara vai entrar, quer ver? Ó, ó, na minha frente, ó. Eu sou sempre o renegado. 2000 anos depois. Quando a gente acertou ali a estratégia de marcar o cara na saída do drible, mano. É, mano, eu fiquei pensando, falei, mano, o que você vai fazer o pressão ficar ali embaixo, marcando comigo? Dobra lá vocês dois. Aí deu certo. Dashing Playmaker 8-4, Score Machine 9-1, Glass Killing Lockdown 9-1. Caralho, meu, 13 pontos pro jogo. Você tá falando sério? Ih, rapaz. Aí ele conseguiu segurar esse demônio. Ah! Não vou falar nada, não. Vai tá metendo bola esse okay, garoto ali. Puta merda. Gastei, mano, gastei 40 boosts de Gatorade. Ele tá panelando a gente hoje. Ó o bicho vindo, moleque. Ó o bicho vindo, moleque. Caralho, que abriu a vida de porta sinistra, foi essa. Caralho, que bicho terror essa porra. No meu bolso. Caralho, eu tenho 5% bloqueado. Direct Playmaker não pode acertar essas bolas assim marcadão, não, mano. Baitou, do bite. Greenlight, machine. Machines! Vocês dois. É. Branco, bro. Tá bom também. Soft. O release do cara foi ruim, mano. Olha o Demigod! Mano, ele pegou na animação, a animação toda errada, velho. Olha o Demigod não carregando. Você queria tocar aqui. Fiquei preocupado em ir pra 3, tá ligado? Que isso? Por que, cara? Que coisa horrorosa! Caralho, ele jogou. Tá ótimo, sacanagem esse bagulho, mano. Ai! Quer mais uma bola contestada desse maluco, paro. Capricha, Jota. Onde você mano, vai? Mano! Abre o da quadra. Por que que tá fazendo essa animação, velho? Olha que coisa horrorosa, eu vou parar de filmar que tá tudo errado! Bom, release bom, não posso fazer nada. Boa, Lucão, que rebote. Linda, Bressan! Ah, esperei a ponte aérea, viu, Bressan? Achei que seria humilde. Desculpa. Melhor ainda. Aí sim. Se dane a ponte aérea. Falei que se dane por causa da família amiga. Ah, foi mal, deu muito espaço pra esse cara, cara. Esse maluco tá muito, muito roubado, mano. Sabia que não acerta essas bolas assim. Aí! Vamos embora! Jump shot, Dave God, build green release! Never miss again! Porra! Ah, esse maluco tá na Disney pra cima do Lucão assim, mano. Ponte! Não respeita, aqui, né? Aqui é difícil, boa, acabou também. Ah, se tivesse apertado legal, tinha caído mesmo. É essa, Bracelinho. Errou! Aí tá bom. Nossa, esse de canhota na cabeça do maluco, mano. Fala, cachorros! Pera aí, então. Já não, tá gringo. Ele é o gringo. Ah, não é o gringo, é o pique. Você tá com bigode? Cadê? Onde que é pra entrar? Ah, tá. É jump. Beleza, mano. Ah, esse não sou com cuidado quase meia noite. Você tá dormindo, irmão. É 11h20. Não, sexta-feira. Alô, bigode. Quem é a senhora do bigode? Sexta-feira, deixa as crianças. Bigode, o que? Dá uma. Ah, não. Exagerada no horário. Então, eu queria te perguntar se... O cara me mandou e-mail. E-mail. Então, eu queria te perguntar se no modo online fica 19, o arremesso é atrasado mesmo ou é a internet? Obrigado. Caralho. E-mail. E-mail, mano. É, tipo, foi alcançado. Foi e-mail. Foi alcançado o objetivo dele, né? Teve o Jota gritando com criança. Foi muito bom. Teve eu falando de aborto. É delícia essa live. Robert censurado. Robert censurado depois triste. É uma maravilha. Give me
Eu continuo no mesmo mood. Dá pra avisar aí. Depois, inclusive, vocês Rocket. Estavam indo por um buraco que não ia ter volta, mano. Se um dia, menino Hobbit, dá as palavras saírem daquela da sua boca novamente, você terá problemas comigo. É porque eu fiz voz fumante mesmo, né? Eu sei, mas se o senhor falar isso novamente, eu vou ter que ir tomar medidas drásticas. Mas é a melhor parte que não pode abrir. Pode gosto e não pode dormir. Foi o teu irmão que falou isso. É. Tô aqui, Brissani. Sai lá, Angel. Cansei de tomar tanto pra você. O Lucão tá aí? Não. Não, ele mandou o Robert 2 Greenlight na prática. Loucão sendo encebado. Brick é a prova viva de que não é nada de overall. Pô, Brick jogou bem, mano. Tá. Nossa, mas bem. O Brick jogou pau a pau, mano. Que sei como isso, que ele não cara. Tá mais feliz com esse boneco do que com o arremessador? Eu ficaria. Sinceramente. Ah, você que jogou pau a pau, cara. Boa, Laender. Beleza. Ele quer entregar partida, entregar rebote, quer jogar na taquada. E rebote tá engraçado. Não, Jota! Sem querer, eu fiz isso, cara. Tá bom. Cara, já back pra de 3, mano. Sem querer, eu fiz isso aí. Nem sei como eu fiz isso, né? Você põe o analógico pra lá do posto, você tá fazendo bom. Ó, oh, não tá aqui. Peraí. Tá com o River Plate voltando. Caneta. Caralho, alguém clipa, não. Alguém clipa aí, por favor. Não entendi não o que aconteceu. Cara, ele entra nessa animação e demora um ano. Troca. Pô, Guilherme. Pô, sai, Robert. Caralho, não. Ah, filha da hora, Brick. Essa animação é muito escuta, que ele passa tudo devagarzinho, tá ligado? É, mano, não tem o que se fazer. Só sai ralando o corpo e aí faz a bandeja. Era pra ter perdido a bola. E arremessar, não ia, Frick? Não. Mata ele. Foi falta. Foi muita falta. Só foi bola. Ah, tentei ainda segurar os caras, mas não deu muito certo. Ai! Marcou. Ai, meu Deus do céu. Fugiu muito do tanco, velho. Bracinho de jacaré. Ai, na bola. Pau, e legal o screen, João. Olha essa velocidade, mano. Ah, não vai cair. Caralho, ele é perfeito. Perfeito, mano. Me derrubaram aqui! Que houve aí, mano? Pera aí. Ele literalmente não pensou, mano. Ah, e tem as coisas de fora. É animação, é assim mesmo a animação. Meu Deus. Tá engraçado, mas... É, porra. É maluco. Tem prêmio de limite. Nossa, mas eu tô... Ah, por que que... Chorando aqui. Ah... De novo? É nossa, já foi exposto uma vez num vídeo assim. Olha o que eu aprendi a fazer. Pega ele! Ai! Ah não! Beleza, né? Simplesmente jogou a bola no cara. Literalmente jogou a bola no meu peito, velho. Nossa! Boa, caiu! Ah, o quê? Boa, Laé. Mano, essas jogadas não vão funcionar nem quando eu vou tomar o jogo, velho. Né? Certeza. Não, mano, não vai funcionar. Né? Eu vou fazer um big, é isso. Meu Deus do céu. O quê? Chorando ainda. Eu preciso de baixar triângulo. Vamos foder. Ah, não! Que defesa, time! Eu fiquei nem dominar a porra da bola. Hoje não! Hoje não! Hoje sim! Hoje sim! Não! Twister!
Nossa! Que coisa horrorosa! Olha que coisa horrorosa! Eu vou parar de filmar que tá tudo errado! Tudo errado, tudo errado! Olha só que desgraça! Parar de filmar isso, vou parar! Nossa! Talvez não tenha sido uma boa escolha, mas... O que importa é o meu coração é puro. Meu coração é puro. Meu boneco parou pra perder a bola. Tem que bater daí. E aí, garoto? Falta! Caralho, isso foi muita falta! Caralho! A partida não é honesta. E aí? A partida não, foi não, não, marquei! Nossa! E aí? Fica confiando no placebo. Ai, caralho. Mano, tu precisa de uma massagem. Opa! Não, o Lucão tem mãos duras, claramente. Ah, ainda sim! O Lucão tem velho com o meu tamanho. Caralho, a gente vai perder porque eu errei aquele passe. Fui inventar aquela palhaçada. Você tá errando muito aí. Mata, 20 e 18, que isso, mano? Força pra jogar daí. Ah, agora que ela precisa te ajudar, viado. Ele ia contestar o passeio. Caiu. Opa! Cara, só três. Ela fez um abraço ali. Caralho, já tu vai perder esse jogo mesmo. Não, Robert. Não! É pra infiltrar, mano. Eu tava sozinho. Vai, mata ele. Não? É o Robert. Aqui. Eu tava querendo colar aqui, sabe? Ah, não! Ah, não ainda! Caiu! No tri, boys! O quê? Ele bateu bola, mano! Caralho, foi isso. Por que ele bateu bola, mano? Caralho! Nossa, mas o Jonathan vai ter mais bola ali também, que caralho. Vocês são lentes. Não! Nossa, o jogo tá emocionante. Não, Robert, faz a parede, viado! É, já perdi esse jogo. Já tava aqui mesmo. O jogo tá emocionante não, aqui, não. Cara. Vai, Robert, confio. Chuta. Ele tem que chutar. Vai acabar, okay. Tem que chutar. Não, tô calmo. Não, eu vou embora. Então? Vai lá, vai lá, vai lá. Ah, meu Deus. Tô no meio do canal. Entre ir e voltar. O quê? Caralho, que merda! Caralho, que os caras estão ali há 20 minutos parados esperando ali. E não vão jogar pra gente. Tadinho. Nossa, 22 é 21 já. Não. Fiquei nas cunhas. Fica trocando sexta aí, mané, até chegar a 50 pontos. Tá foda. 23, 22, vamos lá. Até 40. Troca, troca, troca. Deixa o jogador assustar, não. Troca. Boa! Caiu! Ah, nós tem cover não! 24 e 23, não. Vamos lá! Boa, Lenny! Um ano pra chutar, pra dar o passe ali. Caiu! Não cai, filha da puta, ganhamos! Não cai, filha da puta, ganhamos. Foi boa essa.
Vai cair. Que batalha deu pra esse jogo, mano. Sai da quadra aí. Mano, 12 de 30, velho.